Bosonas kuche ko kiwanis alansa su tema oficial palo cual ta bibira e wine gala 2016 cual ta casino royale e carcinan yata obtenibles el tour miembro di kiwanis club of Aruba e carci ti un suma di 375 florin e sakita pa dos persona e carcinan pa e evento akinan por guardo comprar cerca tour miembro di kiwanis club of Aruba. Também é isso que está interessado e que faz na reservação por chamar no número de telefone 567-8567, como também com tecnologia avançada, tecnologia assim é importante a dia de nossa sociedade, que o Kiwani está acessível também para todos esses que qualquer compra na carte via nossa rede social. Essa aqui está, entre outros, nos Facebook page, qual é o Kiwani Club of Aruba, nos event page Kiwani Club of Aruba, não por acercar-nos, não está comprando a carte e nós make sure que nós está entregar essa aqui na mão e na porta do cliente. A carte de 375 florim, a parte está contribuindo com a comunidade de Aruba, ajudando o Kiwani a seguir exercer um bom trabalho para Aruba. A pessoa está desfrutando também é a noite aqui na Ana, entre outros, seu buffet, tem uma seleção ampla de queijo. Também é pessoa não pode desfrutar durante a inteira noite de nambinha, como também num soft drink. Eu tenho um cash bar também disponível é a noite aqui na assim nós estamos complacendo todo o gosto de todos os clientes, de toda a pessoa que está vindo à festa. É importante para remarcar que toda a suma que guarda recaudada para nos wine gala está vai back dentro da bauna que o Kiwanis Club of Aruba está exercendo para a comunidade de Aruba. A banda não coloca põe ambiente lo entretener, turnos é invitado na outra pessoa é a noite que não está tsunami, bulleria, infusion como também DJ Edson Trump. Turas não coa se não compras e compra um dia carte não. Para Kiwanis Club of Aruba's Wine Gala. Tour é pessoa que compra essa aqui para participar para ganhar um trip para duas pessoas para Las Vegas. Também é a noite que nós nos lembramos diferente prêmio. Essa aqui está entre outros para a Best Dressed Couple, a Best Dressed Female e a Best Dressed Male. Assim, nós estamos invitando a gente do povo de Aruba para assim também para pôr dona um tiki de escolhência para não porque é color não já aguardo mencionar qual é cor é preto e é branco e não porque um tiki criativo de um vestuário assim não da Páscoa é tema que o Kiwanis tinha aqui para o fundraising event me perdoa um primícia hope chiquito que é aí aqui na Renaissance Convention Center danke na Crystal Casino nós também tinha um fun casino den e wine gala 2016, caminho nós também parte do prêmio não sumamente atrativo durante a noite aqui não. Não te quedamos nada outro para agradecer a wine suppliers não, que tur aí está contribuir com o Kiwanis Club of Aruba e de antemano agradecer a comunidade de Aruba para o aporte que está brindando na Kiwanis Club of Aruba, já que o Kiwanis está ativo na comunidade de Aruba desde 1964 e nós temos um grupo de voluntário global, é um grupo global e voluntário que está trabalhando e tem como meta para cambiar comunidades de Aruba via mucha, via uma pessoa cada vez. Não tem que dar nada outro, mas Aruba marca na agenda 1 de outubro em Renaissance Conference Center, é o lugar que a gente vai celebrar e contribuir com a comunidade de Aruba.